Oi, pessoal! Nesse vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês como manipular um pouco sobre a questão da lista de itens dentro do Grasshopper. Para quem não sabe, todos os pontos que você insere, né, múltiplos pontos que você insere dentro do Grasshopper, eles vão para uma lista, né? Se eu crio, por exemplo, um ponto aqui e puxar aqui um painel para a gente ver essa lista de forma mais direta, eu tenho somente um ponto nessa lista, né? Se eu crio, por exemplo, aqui uma quantidade de pontos geral aqui, eu vou ter uma lista com todos esses números, né? Com todos esses pontos aqui dentro dessa lista. E eu posso manipular os dados dessa lista para extrair o que eu quiser, né? Vou apagar aqui os pontos criados e essa informação. Inclusive, para vocês, no caso aqui ele gera de forma um pouco randômica, se eu colocar aqui na opção display e ver a sequência desses pontos da lista, né? Olha só, vou alterar aqui para botar 0,5 para a gente conseguir ver os números melhor. A gente tem aqui a ordem que esses pontos estão na lista, né? O ponto número 0 vai ser o primeiro ponto da lista e o 99 o último. Daquela sequência que eu mostrei dentro do painel, ok? Pronto. Bom, e se eu quiser reordenar a posição desses pontos, como eu faço? Eu posso. Primeiro, eu vou criar aqui um ponto, que ele vai ser o ponto em que a menor distância dele para os pontos que estão dentro desse retângulo aqui vai ser o início da lista, ou seja, ponto mais próximo vai ser o 0, o segundo mais próximo vai ser o 1, e assim por diante dentro dessa lista. E como eu faço? Primeiro eu venho aqui em parâmetros, input, mdslide, ou seja, eu vou estar dentro de um eixo aqui, x, y, de coordenadas, em que eu vou definir aqui um valor, né? No caso, esse retângulo aqui que faz a referência a todos esses pontos, ele tem uma dimensão 20 no eixo X e 10 no eixo Y. Então, aqui dentro desse mdslider, clico duas vezes, vou definir aqui para o eixo X 20, para o eixo Y 10. E vou criar um ponto aqui em parâmetros geometria ponto. Certo? Se eu clicar aqui no ponto e movimentar aqui, ó, este é o ponto criado. Mas eu quero que esses pontos aqui, eles tenham a ordem de o mais próximo a esse que eu criei ser o ponto zero, né? E no caso aqui não fez nenhuma alteração. Como eu faço isso? Vamos lá. Agora eu vou ver a distância entre esses pontos. Vamos lá, aqui na opção vetor, point distance. Aqui o A e o B, as duas distâncias, certo? O output que eu tenho aqui são as distâncias que eu tenho entre esses pontos aqui e esse ponto. Certo, mas ainda não altera a sequência da lista. E agora eu venho aqui na opção sets, list, e eu vou aqui na opção sort list, ou seja, ele vai ordenar essa lista aqui de pontos através dessa sequência de distância. Ou seja, aqui no input, né, da lista, eu vou colocar a distância. Ou seja, vai dar da menor distância para a maior distância. E aqui, os itens que vão sincronizar com esse das distâncias são os pontos aqui. Certo? Ok. Agora eu tenho aqui como output uma sequência da menor distância para a maior distância. Bom, e agora eu vou criar aqui a opção list item. Eu vou extrair o item dessa lista que é o mais próximo a este ponto. Como eu faço isso? No list item, eu vou conectar aqui a lista dos pontos, ó. Certo? Essa aqui em que eu tenho as coordenadas. E no index vai ser o zero, porque é o ponto zero dessa lista que está aqui do output, é o ponto mais próximo. E agora eu vou criar uma linha entre esse ponto aqui, que é o ponto mais próximo, com este ponto aqui, que é o ponto criado. Então, como eu faço isso? Eu posso vir aqui em vetor, não, curva, primitivo, linha. Vou fazer uma conexão entre esses pontos.
E olha só, agora eu criei uma linha entre o ponto mais próximo, certo? E o ponto que eu criei aqui. É, aqui ainda está aparecendo a numeração da sequência aqui inicial desses pontos. Mas eu posso alterar aqui, ó. E agora, o ponto zero sempre vai ser o ponto mais próximo ao criado, ó. Olha só. Se eu movimento esse ponto, o zero vai ser sempre o mais próximo a ele. Olha que interessante. E o que é legal nesse item aqui, onde eu seleciono o item que eu quero extrair de informação, se eu der um zoom, vai aparecer um maisinho. Então, eu posso colocar o primeiro mais próximo, o segundo mais próximo, o terceiro, quarto. E aqui com o Ctrl, com o Shift, quer dizer, eu posso ir adicionando esses pontos, ó. E aí ele vai criando a linha em relação aos pontos, ó. Olha que legal. Outra coisa super interessante é que além do list item, em que eu defino, posso definir um item ou vários, eu também tenho a opção aqui em sets de retirar um domínio dentro dessa lista, ó, esse sublist. No sublist, eu vou adicionar aqui a informação da lista, né? Eu vou definir um domínio, que vai ser, eu vou colocar aqui do item 0 ao 9, que aí no caso eu vou ter 10 itens, né? 0 to 9, dou enter. E entro aqui no item domínio, ó. Certo? E aqui, reconecto, eu vou ligar aqui, ele vai desfazer a conexão de cima e fazer a de baixo. E olha só, agora eu tenho os 10 itens mais próximos. Eu posso alterar, se eu quiser, por exemplo, os 20 mais próximos. Entendeu? Eu posso assim criar uma linha em relação a esse ponto aqui com os itens mais próximos a ele dentro de um domínio, ok? E outra função super legal aqui no, no, na lista é essa opção aqui, split list. Eu posso separar em partes. Né? Eu vou colocar aqui no L a lista, né? O item de índice, né? Da informação de como essa lista vai ser partida. Eu vou colocar o comprimento total dessa lista. Eu posso extrair essa informação através do list length. E eu vou dividir esse valor por 2, ou seja, vai ser metade desse valor dessa lista, ok? Para isso, eu posso vir aqui em matemática, operadores, divisão. O item a ser dividido é o número total, né, de pontos dessa lista. E o valor pela qual vai ser dividido, eu posso vir aqui no item B, botão direito, set data item. Coloco aqui por 2, que eu vou dividir por 2. Conecto aqui. Com isso, eu posso ter um output, por exemplo, para além de linhas. Eu vou dar uma ocultada aqui, nesse aqui da lista também. Eu posso ter um output de cores também. Por exemplo, eu posso vir aqui em Display, Preview, Custom Preview. Conecto aqui os primeiros pontos. Ó, eu consigo ver aqui que ele vai ser um raio, na verdade, né? Porque, enfim, desse ponto sempre vai pegar os mais próximos dentro do raio em que ele se insere. E eu posso escolher uma cor, por exemplo, aqui em parâmetros. Vi aqui em Color Swatch, escolho a cor aqui que eu quero ter como output. Vou botar aqui um verdinho. Coloco aqui. Ou seja, a metade, ou seja, os 50 pontos mais próximos desse aqui, eles vão ficar no verdinho. E eu posso, inclusive, ter uma cor diferente para os outros, para o restante, ó. E que eu já estou manipulando a forma como eu visualizar a informação, né? Venho aqui nas cores, vou botar um amarelinho. E olha só. Os 50 mais próximos ficam verdes e os 50 mais distantes amarelos. Ou seja, eu tenho formas de manipular os itens dessa lista a meu favor para fazer análises ou para. É uma diversidade de ferramentas que eu posso trabalhar dentro do Grasshopper, certo? E era isso que eu queria mostrar para vocês, algumas dessas ferramentas de manipulação de lista.
Então, até o próximo vídeo, espero que vocês tenham gostado.